Olá pessoal, no vídeo anteriores eu mostrei para vocês como fazer charruas com quatro tentos, que é para você aproveitar tentos, né? Não jogar mais pedaços de tentos fora. Então hoje eu vou mostrar para vocês essa aqui, ó, uma charrua bem grande que ela é ideal para fazer em loros, viu pessoal? Fazer em loros e em maneador também, maneador de couro, ela vai ficar boa. Se quatro tentos for pouco, você pode colocar seis, que ela vai ficar bem legal. Ela é uma charrua bem grande e como os amigos já acostumaram a ver esses vídeos de quatro tentos, todos começam iguais, até vai até um certo ponto. Então, como essa aqui é a tupei com a passada a mais, eu deixei a tupei já pronta para a gente continuar e não ficar tão repetitivo, né, pessoal? Então vamos lá, deixei ela no jeito, deixei ela até nessa passada aqui, ó, onde você volta por baixo, ó. Tá aqui a nossa tupei, para vocês terem uma ideia, ela vai ficar bem grande, né? Meus tentos são um pouquinho mais largo, do jeito que na posição que eu deixei ela aqui, para mim terminar a tupei, era só eu vir aqui, ó, do lado de cada ponta dessa que está presa, onde tem esse xizinho aqui, entrar, sair lá para baixo e estava pronta a nossa tupê. Mas eu quero fazer uma charruona para loros, então vamos fazer o seguinte: vamos escolher uma ponta, no caso essa aqui, ó, passar por cima desses dois, embaixo desse aqui que volta lá para baixo, ó, e a ponta aqui, ó. Acomodo ela, vou fazer assim com o próximo, ó. Passo em cima dos dois, junto com a ponta que eu passei agora também, ó, que teria só dois, né? Como eu já passei um, vai ter a ponta junto. Então passo em cima deles, embaixo de dois aqui, ó, uma é a ponta que eu estou segurando. Vocês vão ver o tamanho que fica essa charrua e ela vai ficar muito linda aí no seu loro. Vamos para o próximo, a mesma coisa, ó. Passa em cima desses dois aqui junto com a ponta, entro aqui, ó, embaixo de dois, que é uma voltinha mais a ponta. Vamos aqui para o último, a mesma coisa. A ponta eu já passei, né? Então vai ficar duas voltinhas, ó. Passa aqui em cima de dois, mas essa ponta que eu acabei de passar entra aqui do lado da ponta que está presa, ó, embaixo de dois. Passamos os quatro. Eles ficaram presos. Agora a gente vai escolher qualquer um deles e vai fazer isso aqui, ó, acompanhando a ponta, ó. A ponta que eu digo, gente, é a ponta que está presa ali, ó. Vai passar aqui, ó, acompanhando ela para a direita, por cima de dois, por baixo de dois, como o teto é muito largo, eu vou passando e já vou dando uma ajustada mesmo com a suvela. Então aqui, ó, passamos por cima de dois, por baixo de dois, vai formando duplinha. Mais uma vez aqui, ó, por cima de dois, por baixo de dois e fica faltando aqui dois para a gente sair para fora. Então deixar mesmo parado e vamos vir aqui no próximo, ó. À direita do que está preso, vou passar por cima de dois, por baixo de dois,
Mais uma passada aqui, ó, por cima de dois, por baixo de dois. A vantagem dessa charrua aqui, pessoal, como eu já disse nos outros vídeos, é porque ela não fica mudando, né? Você passa um tento, você vai passar os outros quatro tentos do mesmo jeito. Essa é bom para os amigos fazerem. Esse aqui eu vou fazer a mesma coisa por cima desses dois, por baixo desses dois, ó. A gente vai fazendo isso aqui, pessoal, a gente vai formando duplinhas que a gente vai separar na passada seguinte. Tá vendo? Mais uma vez aqui, ó, por cima de dois, por baixo de dois, ó. Tá vendo? Do jeito que a gente passa um, a gente passa os quatro, a hora que muda a outra volta, muda os quatro também. Vamos para o nosso último tento aqui, ó. A mesma coisa dos outros três, ó. Que tem dois, ó, um aqui. O outro tá meio escondidinho lá, mas são dois, ó. Por cima de dois, por baixo de dois. Essa aqui era tão grande que no final ela já vai ficar bonita mesmo, sem ajuste. Mais uma passada aqui, ó. Por cima de dois, por baixo de dois. Passamos todos, ficamos todos na mesma posição, ó, faltando dois para sair lá para fora, tá vendo? E a próxima passada é a seguinte, essa charrua que ela vai ficar 3 por 3. Então vamos escolher qualquer um deles, pode ser esse, esse ou esse. Vamos nesse. Aí vamos passar aqui, ó, vamos sair aqui por cima desses dois aqui, ó, entrar aqui, ó. Por baixo de três, e um dos três é essa ponta, ó. Vamos passar o próximo. Agora já não são dois mais, que estão os dois lá mais a ponta, né? Então vai ser por cima de três. Por baixo de três, incluindo a ponta. Vamos passar os quatro assim, depois a gente segue com a passada até sair do outro lado. Vamos para o próximo aqui, ó. Em cima de três, embaixo de três, e aqui vai passar em cima de uma ponta e sair embaixo de outra ponta lá, ó. Em cima de três. Embaixo de três. Vamos para o último. Vamos passar em cima de três, incluindo a ponta que a gente acabou de passar, e entrar embaixo de três. Essa aqui era a ponta, pessoal. A gente passamos, então vai ficar a primeira duplinha. A gente vai passar então assim, ó, por cima de três, por baixo de três, já separando a primeira duplinha. Então, passamos todos aqui, ó. Ficamos deste jeito. Agora podemos escolher qualquer um deles.
E vamos separar a duplinha até sair aqui, pessoal. Do lado de cada ponta. A gente vai separando duplinha até sair aqui. Vamos escolher, no caso, esse aqui, ó. Uma duplinha aqui, outra duplinha lá na frente. Ele vai passar por cima de três aqui, ó. E por baixo de três, ó. Vou fazer uma passada em cada um, depois a gente continua para ficar mais fácil para os amigos. Porque não tem mudanças. Vamos para o da frente aqui, ó. E vamos fazer a mesma coisa. Uma duplinha aqui e a outra lá na frente. Que a gente passa por baixo de três, né? Então vai ser por cima de três aqui, ó. Por baixo de três, ó. Eu poderia sair com o tentador do outro lado, voltar e buscar o outro. Não muda as passadas. Mas vamos assim para ficar mais fácil pro amigo entender. Vamos para o nosso terceiro tenta, a mesma coisa, ó. Uma duplinha aqui, a outra lá na frente, em cima de três, embaixo de três. Vamos para o quarto. Dessa passada, do mesmo jeito, ó. Uma duplinha aqui, a outra aqui na frente. Vamos passar ele em cima de três, embaixo de três, ó. Com esse charruona aqui para loro, a gente encerra essa série de charruas com vídeos de quatro tentos, né? Esperando o material chegar, a gente começar outros tentos para vocês. Por exemplo, a costura de borde, né, pessoal, que é muito usada em bainhas de facas, de canivetes. A gente vai trazer uma série dele também para vocês, que tem várias delas, todas bonitas, né? Então vamos agora escolher qualquer um dos tentos e vamos passar assim, ó. Uma duplinha aqui, a outra duplinha ali, ó. A gente vai passar por cima de dois, separando a primeira duplinha. Por cima de três, pessoal. Essa é três por três. Por cima de três, por baixo de três ali, ó. Separando a outra duplinha. Vamos para o da frente, fazer a mesma coisa com ele, ó. Uma duplinha aqui, outra duplinha lá na frente. Vamos passar em cima de três, embaixo de três aqui, ó. Separando mais duas duplinhas. Vamos para o nosso terceiro tento, a mesma coisa, ó. Uma duplinha aqui, outra lá na frente. Vamos passar em cima de dois, em cima de três, pessoal. Estou invocado com dois, né? Em cima de três, embaixo de três. Enquanto eu estou fazendo essa passada aqui, pessoal, estou dando uma ajustadinha nela aqui para os amigos verem como ela é bonita, porque eu estou usando um tento muito largo. Eu estou acomodando ela para os amigos verem certinho como ela é bonita. Então vamos para o nosso quarto tento, ó. Uma duplinha aqui, outra duplinha lá na frente. Vamos passar por cima de três, por baixo de três.
separando as duas duplinhas. Eu deixei o meu teto molhar muito para mostrar o vídeo, aí não fica muito bom para fazer, mas fica bem macinho, viu, para acomodar os tentos. Isso é bom só para fazer vídeo, para fazer a charrua mesmo. Eu não gosto de deixar ele molhado assim não, que depois ela seca, ele seca o tento e pode folgar a charrua. Isso aqui eu molhei assim só para fazer o vídeo. Vou dar uma acomodadinha neles aqui, ó, porque ficaram meio torto devido ser um pouco grossos os meus tentos. E a gente finaliza para os amigos. Essa aqui, agora já vou aqui, ó. Como falta só a passada para a gente finalizar, que é voltar os tentos, eu vou desprender as. Opa, não balança tripé. Já para os amigos ver como que ela fica. Puxa ela para cá um pouquinho. Aí fica mais fácil nós tirar os nossos tentos. Agora aqui, ó, ele vai sair por cima de três aqui, ó, em cada, e voltar antes de cada ponta, tá vendo a falhinha aqui? Cada um desses tem uma falhinha que é onde você vai entrar, ó. Então vamos voltar com esse aqui, ó. Vamos voltar com ele lá pra baixo. Aqui tá duro de passar, só vou fazer o seguinte, ó. Eu tenho que voltar aqui, ó, para seguindo em cima de três, embaixo de três e embaixo de todos, né, pessoal? Embaixo de três não. Volto aqui, ó. Vou no da frente a mesma coisa, ó. Passo aqui, ó. Se essas pontas tivessem presas, eu tava passando no meio das duas. Então eu vou passar a mesma coisa, ó. Vamos para o próximo. Em cima de três aqui, volto por baixo de todas. Lá no seu loro você não vai ter como tirar ela. Você tem que conseguir voltar ele pro outro lado assim, viu? Aqui, ó, sempre passa no meio. A gente sai aqui por cima dos três, volta embaixo de todas. Aqui tá vendo que ela não vai nem precisar ajuste, pessoal. Olha aqui, charruona linda. Não sei se eu consigo mostrar ele aqui, colocar ele aqui de novo para mostrar para vocês. Ah, foi sim. Aqui agora é só puxar as pontas, ó. Ajustamos um, dois, três, quatro. Vou dar uma girada nele aqui agora, ó. Só aqui na mão mesmo. E vocês vão ver que charruona linda, né, pessoal? É a tupi aí, mas com uma passada a mais, né, pessoal? Quem já acompanhou os vídeos, lá, nosso modelo 3 faz a tupi aí até no ponto que a gente seguiu essa aqui. E continua essa aqui. Tenho certeza, pessoal, o seu loro, seu par de loros, vai ficar muito bonito com essa charruona aqui, ó. Aqui a gente nem deu uma ajustadinha nela, ó. E como ela tá bonita, se ajustar ela mais um pouquinho, ela vai ficar linda. E alguns amigos têm dificuldade de fazer charruas em loro, né? Porque
O loro pode ser muito largo, aí sobra alguns espaços assim entre um teto e outros. Aqui acabou o problema, pessoal. Você vai aproveitar algum teto e fazer uma charrua muito bonita. E é isso aí, então, pessoal, né? Gostou? Curtem, né, pessoal? Compartilhe. Principalmente se inscreva no canal e comentem também, né? É muito importante que o amigo veja, compartilhe e quem não for inscrito, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, pessoal.